perguntar: o cordeiro onde está? Seu coração sangrou quando ouviu o pai lhe responder: Deus irá prover. Seu coração temeu, e lado a lado, em silêncio, os dois choraram ao verem chegando o lugar da decisão. Um pedido assim que bate um coração: como escolher entre a fé e a razão? Quando dizem não, é opção, é fé, te pede um sim. Quando é preciso enfrentar, é alma que é fugir. É difícil ser como Abraão, o filho é entregar, ser Isaque, deitar-se sobre as pedras do altar. Filho perguntar: e o cordeiro onde está? Seu coração sangrou quando ouviu o pai lhe responder: Deus irá prover. Seu coração temeu, e lá do lado, em silêncio, dois choraram ao verem chegando o lugar da decisão. Um pedido assim que parte um coração: como escolher entre a fé e a razão? Quando dizem não, é opção, é a fé que pede um sim. Quando é preciso enfrentar, e a alma quer fugir. É difícil ser como Abraão, o filho é entregar, ser Isaque, deitar-se sobre as pedras do altar. Quando dizem não, é opção, e a fé te pede um. Quando é preciso enfrentar, a alma quer fugir. É difícil ser como Abraão, o filho é entregar, ser Isaque, deitar-se sobre as pedras no altar. É preciso coragem pra subir, é preciso ter fé para aceitar, é preciso ter força e dizer sim, e deitar-se sobre as pedras no altar. Oh, oh, oh.